Fala aí, galera, beleza? Primeiro vídeo 2022 e, claro, eu tô aqui, ó, HW Safety, centro de treinamento do grande Fábio Cruz, e eu não tô sozinho, não só com o Fábio, tô também com o Jean Franco. Tô aqui para divulgar, junto a eles, com o apoio da Atenas, o curso do administrador do programa de proteção contra a queda. Essas duas feras aqui montaram um curso exclusivo para você, engenheiro e técnico de segurança, que quer se capacitar e é responsável por esse programa de administrador de contra a queda dentro da sua empresa. Eu queria começar com você, Jean. Me fala um pouquinho como é que surgiu esse curso aí, cara? Porque assim, juntar dois caras assim como vocês é raro. Como que surgiu essa ideia? Bom, primeiro eu queria cumprimentar o Fábio, porque ele foi o idealizador desse curso. A ideia surgiu dele. Eu falei, cara, é uma coisa... Você está acreditando nisso, mas eu acho que é um curso muito complexo, né? Porque você vai ensinar esse gestor ou administrador a coordenar todos os riscos, cadastrar os aspectos, fazer um inventário, propor as melhores práticas, a seleção e uso dos equipamentos. Então, é um trabalho complexo e até assustador a princípio. É. Mas quando eu vi a proposta que o Fábio trouxe, eu falei, poxa, isso é viável. Continua sendo complexo, mas é viável. E depois, quando a gente foi azeitando o trabalho, cada um mostrando a sua parte, eu fiquei entusiasmado. Falei, puxa, é um trabalho digno, porque vai ajudar as empresas a melhorar seus indicadores de eficácia, né, da área de trabalho, principalmente trabalho em altura, mas vai propiciar uma qualificação do profissional. Legal. Você vai ter um upgrade em termos de qualidade de gestão. Bacana. E isso é o que mais vocês buscam, né, na classificação de vocês aí como engenheiros e técnicos, né, estarem sempre capacitados. A NR35 a gente sabe que é uma norma muito complexa, né, é uma das principais aí, então com certeza é um curso que vai agregar para bastante. E você, Fabião, como você contribui aí junto com essa fera? Legal. E é engraçado porque eu faço o programa de proteção desde 2016. Então eu sempre estive fazendo, trouxe isso dos Estados Unidos, então a ideia não é minha, né? Isso é comum nos Estados Unidos, fazer o plano de proteção contra quedas, e eu comecei a trazer isso desde 2016 para o Brasil. E mostrei para o Jean várias vezes, ó, Jean, eu faço isso, e ele, pô, isso é legal, isso é legal, isso é legal. Quando veio a NR1, que aí começou a pedir inventário de risco e classificação de risco, isso tomou uma forma maior, porque agora eu tenho como justificar legalmente a importância do programa de proteção contra quedas, porque ela vai estar diretamente ligada com o PGR. Então, quando eu mostrei para ele a proposta, eu falei, Jean, vamos trabalhar assim, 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 assim. Ele falou, pô, Fábio, é difícil. Mas se a gente fizer de uma forma simples, desde que o engenheiro, o técnico de segurança, ou até uma pessoa que não está diretamente ligado, consiga entender. Então, funcionou. É, acho que esse curso, essa semana, funcionou muito bem. Foi muito melhor do que a gente pensava. E a troca de informação, a troca de ideias, a troca de o que é certo, o que é errado, o que é válido, o que não é, o conceito, foi sensacional, entendeu? Então, o curso, ele traz bem isso. As regras do trabalho em altura, as regras de proteção contra quedas, o inventário e classificação de risco. E o grande objetivo final é você ter um padrão dentro da sua empresa, desde seleção do sistema de proteção individual contra quedas até chegando no resgate. Passando pelo inventário, a seleção, a ancoragem, EPI, tudo isso daí. Maravilha. Ficou bem legal. Bom, quando a gente escuta, né, vamos fazer um treinamento sobre NR35 em 40 horas. O tempo pode assustar a gente, falar, nossa, 40 horas é muita coisa. Mas a vivência dessa semana demonstrou para mim que 40 horas não é suficiente. Porque foram 40 horas que passaram muito rápido. É um curso que você não vai ficar lendo, vendo o que a norma está falando no pé da letra, mas sim ver como que ela é na prática. E o mais importante, a troca de informações entre os profissionais do treinamento, poder falar, colocar o case, colocar os principais desafios que cada um tem, utilizar algumas ferramentas que o Fábio traz para a gente, diferente, para poder ver o que a gente tem lá, o que pode melhorar, acho que é um dos principais diferenciais do treinamento. Então, você passa aqui das 8 da manhã até as 17, se desse para ficar até as 8, a gente ficava, porque é um treinamento diferenciado. Então, para você que quer saber um pouquinho mais, eu vou deixar o Instagram do Fábio, o Instagram do Jean aqui nos comentários. Sigam eles nas redes sociais.
Esse é o primeiro curso está sendo agora em fevereiro, mas com certeza vão ter muitos aí ao decorrer desse ano de 2022, e você pode ser o próximo a estar aqui, e entre em contato com a gente, valores exclusivos também, um curso que vale demais, é um investimento para a carreira de vocês. Valeu!